Glória a Deus, amados, queridos do Senhor, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe sua vida, bom dia. Pastora Jocelete, a paz do Senhor, bom dia. A paz do Senhor, meu amor. A paz, bom dia, domingo abençoado, né? Domingo de Santa Ceia. Bom dia, com muita alegria. Hoje é um dia especial, culto de Santa Ceia. A presença de Deus maravilhosa, né? Um domingo assim que seja tão somente você se dedique, se prepare para cear com Jesus conosco. Pois é, hoje a partir das 19h, 19 horas, na Igreja Pão da Vida Sede, culto de Santa Ceia. E você é convidado a acompanhar pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró e cear com a sua família. Não deixe de cear, irmãos, é muito importante. É verdade. Mas a nossa mensagem antes da nossa oração de hoje, antes nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal, compartilhe essa mensagem, que ela chegue a outros corações. Vamos falar sobre esperar em Deus. Sabe por quê, irmãos? Porque esperar em Deus é uma das coisas que o crente às vezes acha muito difícil, porque nós somos muito imediatistas. Mas olha o que diz o Salmo. Vamos ver primeiro aqui o Salmo 27, 13 e 14 aqui embaixo, pastora. Apesar disso, esta certeza eu tenho: viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espera no Senhor, seja forte, coragem, espere no Senhor. Você veja, aleluia, que a palavra de Deus nos incentiva a esperar em Deus. É verdade? A palavra de Deus, ela nos ensina, irmãos, a termos a paciência de esperar naquele que vai resolver a situação, naquele que vai estar presente em nossas vidas. Mas olha o que é que diz aqui Isaías 40, 31. Mas aquele que espera no Senhor, renovam as suas forças, voam alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Os que, aleluia, esperam no Senhor são como as águias. Verdade. Glória a Deus, né? Quem espera no Senhor tem resposta. Aí você às vezes diz assim: mas Deus está demorando muito, eu estou esperando faz tanto tempo. Porque não aí é o tempo dele, né? A palavra de Deus em 2 Pedro 3,9 lhe responde: o Senhor não demora em cumprir as suas promessas, como julga alguns. Ao contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Aleluia. Aqui, pastor, está a explicação quando eu digo para os irmãos que Deus não precisa de tempo para resolver seu problema. Verdade. Ele precisa de espaço no seu coração para trabalhar, está vendo? Para que chegue o arrependimento. Ele não demora em cumprir a promessa, como julga alguns. Ao contrário, Ele é paciente com vocês. Ele tem paciência para você deixar Ele te mudar, para que você esteja apto a receber o que Ele tem para te dar. Eu sempre gosto de dizer isso, porque o Deus que nós confiamos e cremos não é um Deus que precisa de nenhum tempo para poder resolver. É verdade. Não é como alguma pessoa que diz para você: me dê 15 dias, me dê 30 dias, me dê uma semana. Não, Deus não precisa disso. Deus, ele faz na hora que ele quer. É verdade. Não é verdade? Olha aqui, Provérbios 3, 5, 6. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Reconheça Deus, Ele vai endireitar as suas veredas. Aleluia. Endireitar as veredas é corrigir as veredas que estão tortuosas. É veredas, verdade, são caminhos. E às vezes nesses caminhos nós temos alguns atalhos, nós temos alguns desvios. É verdade? É. Desvios de conduta, desvio de personalidade, caráter. E Ele precisa nos moldar para poder nos dar o que Ele tem para nos dar, porque Ele é santo. E é claro que Ele vai nos aperfeiçoar no dia a dia para nos tornarmos merecedores dEle. Olha aqui a palavra de Deus, o que é que ela fala aqui em Salmo 33, 20, 21 e 22. Nossa esperança está no Senhor. Ele é o nosso auxílio e a nossa proteção. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Esteja sobre nós o teu amor, Senhor, como está em ti a nossa esperança. Pronto, o salmista está dizendo: esteja na nossa vida como está em ti a nossa esperança. O salmista está nos alertando aqui
que a nossa confiança em Deus tem que ser do tamanho do poder de Deus, para que o poder de Deus se manifestar em nós, né? Eu preciso fazer a vontade de Deus para Ele fazer a minha vontade? Sim. Olha aqui, Salmo 37, 34. Espere no Senhor e siga a sua vontade. Ele o exaltará, dando-lhe a terra por herança. Quando os ímpios forem eliminados, você o verá. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Amados, não existe nenhuma dificuldade para a caminhada da vida do crente se ele tiver fé. É verdade. Porque quem tem fé caminha na certeza. A pessoa que tem fé, ela vai caminhar na certeza. Pastor, certeza de quê? Certeza de que Deus vai colocar sua poderosa mão e vai entrar com providência, vai entrar com milagre, com maravilha, vai fazer o que for preciso. Verdade. Deus não é um juiz iníquo. Não, Ele é um juiz santo. Deus é um Pai amoroso e Ele vai agir como tal. A palavra de Deus nos fala do grande amor de Deus ao doar o seu Filho Jesus para na cruz morrer por cada um de nós. Então, por que que Deus não nos daria muito mais estando nós com Ele? Verdade. Claro que sim. Vamos voltar aqui com mais palavra para alimentar o povo de Deus. Isaías 30, 18. Contudo, o Senhor espera o momento de ser bondoso com vocês. Ele ainda se levantará para mostrar-lhe compaixão, pois o Senhor é Deus de justiça, como são felizes todos o que nele esperam. Felizes Aleluia. Todos que nele esperam. Espera. Sabe o que é que está dizendo aqui? Não será decepcionado aquele que espera em Deus. Quantas pessoas sofreram injustiças, foram acusadas do que não deviam, foram chamadas do que não mereciam, mas esperaram em Deus e viram Deus agir. Você também? Amém, eu também. Aleluia. Então, quando eu espero em Deus, eu vejo a mão poderosa de Deus agindo. Nós não vamos desejar o mal, mas nós desejamos a justiça. Eu não devo desejar o mal a ninguém, mas eu devo desejar que a justiça de Deus seja Aleluia. Feita. Aleluia. E verdade. Quando você pede a justiça de Deus, aí Ele vai fazer. Vai fazer. Vamos ver Romanos 5, 3 e 4. Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz perseverança. A perseverança é um caráter aprovado, e o caráter aprovado, esperança. Aleluia. Eita glória! Se é Deus trabalha em nós, é verdade, fixando a nossa mente, a nossa personalidade, o nosso caráter, nós vamos ter mais firmeza, porque a partir do momento que você tem um caráter cristão, você vai confiar no Cristo que formou seu caráter. Verdade. Essa aqui é a verdade, né? Essa palavra ela está dizendo assim: Deus vai fazer com que você tenha o seu caráter formado para crer naquele Deus que é o formador do caráter. Aleluia. O que é o caráter? É a personalidade. É a pessoa que diz eu faço e cumpre. É a pessoa que promete e cumpre, que faz do jeito que diz. Então nós vamos fazer isso, ficar confiando em Deus. Por que que eu confio em Deus? Porque eu sou filho dele, eu sei que o caráter dele é de pai. E como pai ele me ama, e como pai Aleluia, ele quer estar do meu lado. Verdade. É. Olha aqui o Salmo 130, versículos 5 e 6. Espero no Senhor com todo o meu ser, e na sua palavra ponho a minha esperança. Aleluia. Espero pelo Senhor mais do que os sentinelas pela manhã. Sim, mais do que os sentinelas esperam pela manhã. Amém. Glória Aleluia. A Deus. Nós tivemos ontem na cidade de Açu. Foi bênção. Na festa das irmãs. Foi uma bênção do céu. E nós estávamos lá também com a nossa irmã Josi, né? Irmã Joselita. Irmã Joselita é uma bênção. É. Lá de Brasília. Foi um prazer conhecer ela pessoalmente, abraçá-la. Nós tivemos lá, irmãos, nessa festa aqui, ó. A festa em que a pastora Silvana pregou, né, numa comemoração desse encontro, Congresso de Mulheres, com o tema Floresça. Hoje quem vai pregar é a pastora Ângela Berti. Ontem foi a pastora Silvana, nossa pastora do bairro Belo Horizonte aqui em Mossoró. E ontem foi um prazer reencontrar mais uma vez o pastor Marcos Barbosa, a pastora Messi, a sua família, família Pão da Vida, os irmãos de Açu e de Nova Esperança, e conhecer pessoalmente, abraçar a irmã Joselita. Mas ontem a irmã Joselita, ela me contou uma coisa que vocês vão ouvir ela falar pessoalmente. Ela disse assim: pastor, no dia que eu conheci o Senhor, na verdade ela não encontrou comigo, ela encontrou com Jesus através de mim. É. Eu fui
O instrumento, né? Foi o canal. Pelo amor de Deus, jamais. Aleluia, é verdade. Jamais eu pediria para a minha honra, que é do nosso Deus. Deus me livre, Deus está repreendido, jamais. São instrumentos. Mas eu sei que Deus me usa como usa a pastora, usa vocês que me acompanham. A irmã Joselita disse que a vida dela estava um completo vazio. Ela sentiu um vazio dentro dela, tão grande. E eu sei o que é isso, que eu já senti. Que ela comia muito, achando que ia preencher aquele vazio com alimento. Mas cada vez que ela comia, mais vazia ela ficava. Aleluia. Porque o vazio não era falta de alimento. Aleluia. Era falta de Deus. Verdade. É, aqui dentro de nós existe um espaço que ele só é preenchido pelo Espírito Santo. Mas ninguém preenche. Verdade. E ela disse: pastor, no dia que eu conheci o Senhor, minha vida mudou. Eu comecei. Ela falou que horas que ela disse, meu Deus. Eu não lembro bem qual foi o horário que ela disse. Eu sei que ela passou a noite toda assistindo. Parece Aleluia. Que foi 8 da noite que ela disse. E ficou até 6 da manhã assistindo um vídeo depois do outro, um vídeo depois do outro. E quando terminou, ela estava lavada no sangue de Jesus. E ela disse: até hoje, esse vazio desapareceu. Deus tirou aquilo da minha vida. Aleluia. Olha que alegria. Ela também fez um voto com a casa do pai para vender uma casa que há muito tempo ela tentava vender e não vendeu. E ela vai dar o testemunho dela para a glória Aleluia. De Deus, porque é algo maravilhoso que ela disse. E nós ficamos muito felizes, irmãos, quando nós sabemos que somos usados como instrumento para vidas. Você que está me assistindo agora, eu sei que Deus já me usou, já usou a pastora Jossanete, pastor Anjo, pastor Gabriel, os pastores todos da Pão da Vida. Deus já usou eles para preencher um vazio da sua alma, para encher o seu coração disso. Talvez hoje, amor, seja um desses dias que os irmãos estejam se sentindo assim, abandonados, sentindo-se vazios, sozinhos. Mas o nosso Deus não abandona. Deus está aqui para dizer assim: não. Você pode até estar se sentindo só. Aleluia. Mas eu nunca te deixei, nunca te abandonei, porque Deus nunca nos abandona. Esse domingo hoje é um domingo de Santa Ceia. E eu quero convidar você para cear conosco. Aleluia. Quero convidar você para estar conosco nessa Santa Ceia de hoje. Pastor, como é que eu faço? Prepara aí na sua casa o vinho, o pão. Se não tiver vinho, o suco de uva. Mas dá tempo você comprar, preparar, para você estar ceando conosco. Aleluia. Participe da Santa Ceia. Durante a Santa Ceia, você vai aprender, porque vai ter uma palavra de Deus para a sua vida. Nós vamos estar ensinando através Aleluia. Do estudo bíblico, da pregação que a gente faz antes da Santa Ceia. A gente vai estar explicando para as pessoas, para elas cearem sem remorso, sem medo, para elas entenderem. Elas vão acompanhar na Bíblia. Pega a sua Bíblia, coloca aí do lado. Eu sei que às vezes a Santa Ceia de hoje, assim como as outras, vão encontrar algumas pessoas, amor, que tem dúvida se pode ou não cear, porque disseram que não pode, porque não é casada, porque não é batizada, e arranjaram mil razões para dizer que você não pode cear. Eu vou mostrar na palavra, você acompanhando aí na sua casa, que você pode. O que é que você vai fazer? Você vai botar a sua Bíblia, uma folha de papel, um caderno, uma caneta, para você ir anotando as referências, consultando na sua Bíblia, e coloque lá o vinho, o pão, para você cear conosco. Aleluia. Porque você não pode deixar de cear. Verdade. A palavra de Deus, lá no capítulo 6 do Evangelho de João, Jesus disse: aquele que não comer do meu corpo e não beber do meu sangue não tem parte comigo, e eu não ressuscitarei no último dia. E você quer subir, quer ser arrebatado. Não ressuscitarei no último dia, ele está dizendo: não vai comigo, não vai ressuscitar para ir comigo para a glória. Mas eu convido você a hoje à noite, você está ceando conosco, 7 da noite. O canal é canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Aleluia. Eu vou pedir aos meninos da igreja para transmitir nesse domingo pelos dois canais, pelo do pastor Chico da igreja, porque eu tenho medo de muita gente ficar sem cear, porque não vai encontrar esse canal. É o canal Pão da Vida, olha o canal, canal Igreja Pão da Vida Mossoró. É nesse canal que você vai acompanhar a Santa Ceia e se inscrever nele para acompanhar os cultos e os estudos bíblicos. Aleluia. Vamos orar agora. E a nossa oração, ela vai ser uma oração de gratidão. É uma oração para dizer a Deus: o Senhor é nosso Pai, Deus.
Sim. O Senhor é um Pai amoroso, misericordioso, cheio de bondade infinita. Pai querido, nós queremos agradecer, Sim, Pai. Sim, meu Pai. Agradecer porque o Teu amor nos tirou das trevas para a Tua maravilhosa luz. E nós nos alegramos com isso, estamos felizes com isso. Sim, Senhor. Nós não éramos povo de Deus, a gente era apenas criatura. Mas hoje nos sentimos Teus filhos, Sim. já não somos mais escravos, mas somos filhos de Deus. Pai, obrigado. Obrigado pelo sacrifício do Teu Filho amado Jesus. Obrigado pela Tua mão sempre estendida, pelo Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Muito obrigado, Paizinho. Pai, o nosso pedido é que o Senhor estenda sempre a Sua mão soberana e poderosa e derrame sempre do Teu Santo Espírito sobre nossas vidas, nos ensinando a caminhar contigo, meu Pai. Deus, nós precisamos sim do Teu amor, Senhor, da Tua compreensão. Nós precisamos sim que o Senhor nos dê, acima de tudo, Deus, a certeza do Teu imenso amor, para que nós tenhamos essa certeza, a gente vai viver feliz em saber que o Senhor nos ama, Sim, meu Pai. Assim, com a presença do Teu Santo Espírito, com Teu olhar misericordioso. Aleluia. Pai querido, Deus amado, nós queremos pedir que saia do coração dos Teus filhos e filhas toda angústia, Senhor. Ah, Pai, faz, Senhor, um mover neste domingo. Visita os corações que estão angustiados, que estão se sentindo pesados, que estão se sentindo, Senhor, oprimidos. Tu és o Deus que nos liberta. Livra-se. Liberta teu povo, Pai. Sim, meu Pai. As nossas mãos estão postas em direção aos céus, Aleluia. Esperando o teu Santo Espírito derramar sobre nós, Sim, da Senhor. Tua maravilhosa luz, Pai. Pai, tu sabes o quanto nós precisamos, Sim, Senhor. Do derramar do teu Espírito, Senhor. Porque somente através do derramar do teu Santo Espírito, Senhor. Deus, é que nós vamos encontrar a verdadeira paz. Ô Jesus, tem misericórdia, derrama do Teu Santo Espírito sobre cada um de nós. Em nome de Jesus. Nós precisamos do Teu Santo Espírito, da luz do Teu Santo Espírito, Aleluia. Do olhar misericordioso de Jesus Cristo. Enche-nos, Deus. Enche-nos, Pai, da Tua Aleluia. Presença. Enche-nos, Pai querido, do Teu Santo olhar e da Tua Santa misericórdia. Aleluia. E opera em nós as Tuas maravilhas, para que Jesus Cristo possa, Deus, Aleluia. Fazer um grande mover na vida de cada uma das nossas ovelhinhas. Sim, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado porque a Tua mão poderosa tem estado estendida. Sim, Senhor. Obrigado, Deus, porque eu sei, como a irmã Joselita, Deus, que diz que encontrou-se com o Senhor através Sim, Pai, tu vai encontrar da minha vida, e eu louvo a Ti por isso e agradeço, Deus. Porque quem trouxe conforto para ela foi a Tua palavra. Sim, meu Pai. A Tua palavra que é poderosa na boca de qualquer um dos Teus filhos ou filhas. Mas é o Teu Santo Espírito que teve misericórdia dela. Abençoa a irmã Joselita os dias que ela vai ficar conosco aqui. Abençoa, Senhor, nossos pastores, nossas vidas. E nos ensina, Pai, a caminhar na Tua presença. Abençoa todos os irmãos, pão da vida, Sim, perto e de longe. É o que pedimos no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Louvado amém, seja Deus. Amém, amém, amém. Como é lindo o Espírito Santo de Deus, Verdade. Representado por esta pombinha voando. Oh, coisa linda. Glória Sangue a Jesus. Da aliança. É desse jeito que Ele vem sobre nós. Oh, glória. Eita Deus, Deus tremendo, Deus poderoso. Muito bem, hoje tem o quê? Santa Ceia. Amém. Amém. Santa Ceia do Senhor. Beijo nas nossas ovelhinhas, Deus abençoe vocês. Derrama, Senhor. Inscreva-se aqui no canal, inscreva-se, marque o sininho. Compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas Leva possível. Não pense que você está incomodando, não. Você está abençoando. É sim. Um planta, vidas. Outro rega e outro colhe. É. Tá bom? Beijo no coração. Obrigado. Coraçãozinho cheio do amor de Deus. Até o culto de Santa Ceia mais tarde. Eita Deus. Glória a Deus. Ah, não. Daqui a pouco, você, 8 horas, você vai ter a palavra. A palavra do dia hoje ainda tem, hoje domingo tem todo dia. Deus abençoe. Vai fazer todos os domingos, todo dia. Todo dia. Deus abençoe. Fique na paz. Fica na paz.